Galerinha, esse é que é Mistura Tubicins! Estamos de volta com a Tubicins 2, Histórias de Náufragos! E no episódio anterior, nós encontramos algumas pessoas que estavam no mesmo voo que a gente. Então, eles estão perdidos aqui, eles eram do Rainha Sabá. E nós encontramos com eles, viemos até essa parte aqui da ilha, conversamos com o professor Rinaldi e nós temos que continuar adentrando na ilha. E pelo que ele falou, tem nativos, né? Há muito tempo eles não veem nativos aqui, mas que eles são muito receptivos com estranhos. Então eles são pessoas boas com as pessoas estranhas. Então isso é muito bom, né, gente? Vamos ver se a gente encontra algum nativo bonitinho pra ela dar em cima, quem sabe, né? Finalmente, ela tá aqui comendo algumas bananas, tá? Dá pra ver pelo tanto de casca que ela jogou aqui. Pra gente encher a fome, ela já dormiu e nós vamos passar por esse portal aqui, tá bom? Então, antes de mais nada, não se esqueçam de deixar o seu like pra me ajudar. Se você não for inscrito ainda, se inscreve aqui no canal, garanto que você vai gostar bastante. Compartilhem esse vídeo com todo mundo. E me sigam nas redes sociais, estão todas aqui na descrição do vídeo. Então, vou dar um play. Ela vai terminar de comer, ela já tá quase acabando. Acabou, beleza. Porquinha, né? Mas pelo menos é um lixo que se decompõe. Então vamos explorar aqui a parte da floresta. Já chegamos aqui. Odiadores de bodes, hã? Esses postes são exatamente. Peraí. Esses postes são exatamente o que eu preciso, mas eles dão um pouco de medo. Isso não pode ser coisa boa. Não esquente a sua cabecinha, garota. O que os nativos não souberem não lhes fará mal. Então tá. Nós temos que pegar aqui. Gente, olha isso. Dá muito medo mesmo. Não sei onde o Rinaldi está. Tem uma onça! Meu Deus! Meu Deus, fica aí! Fica longe! Meu Deus! Será que a gente consegue fazer um carinho e conversar? Não! Não, não dá. Deixa eu dar uma olhada a mais aqui o que que tem. Nós viemos daqui. Opa, tem duas passagens. Não sei se vão para o mesmo lugar. Mas ele veio até aqui para conversar comigo. Então isso deveria servir, professor. Eu adoraria ver sua jangada, mas antes tem que levar comida para os outros. Boa ideia, vou encontrá-lo na jangada. Deixe-me desenhar o mapa para você. Não será preciso minha cara, eu a encontrarei. Rinaldi é um pouco assustador. Oh, bem, tenho trabalho a fazer. Então nós temos que ir embora daqui, colocar o mastro. Tenho mais uma coisa para colocar na jangada. Não há tempo melhor do que o aqui e agora. Então nós temos que voltar para casa. Eu vou selecionar aqui pelo mapa para a gente chegar mais rápido. Nós moramos em Asas Quebradas, não mais. Praia do Náufrago, não. Não, a gente não morava aqui nas Asas Quebradas. A gente morava no Praia do Náufrago. Mas é aqui que está a nossa jangada, né? Então vamos voltar para lá. Já chegamos aqui na praia, gente. Eu sei que você quer tomar banho, você já vai tomar, Cleude. Vamos só colocar aqui na jangada nosso mastro. E você já toma um banho bem relaxante, tá? Não sei onde está a Wayata, na verdade eu sei, ela está lá na nossa nova casa, né? Aqui na ilha. Então vamos arrumar tudo certinho aqui. O mastro vai ser colocado aqui. Tenho certeza. Ela tá muito fedida, gente. Aí, ficou ótimo. Vamos tomar um banho. Vai nadar. Está muito fedida. Pode ir. Pode ir. Sua higiene está muito baixa. Ela precisa usar o banheiro também. Vou fazê-la usar o banheiro. E já anoiteceu. E aqui a gente não consegue fazer mais nada, gente. Ela realizou um desejo também. O outro desejo é o quê? Conhecer alguém novo. É um pouco difícil você conhecer alguém novo, né? Conversar. Ele já tá aqui? Você vai entrar na água também? Então tá bom. Que medo, gente. Ele me encontrou, vai entrando assim na água como se fosse um monstro.
Deus, você tem estado ocupada. É ótimo começo, minha cara. Obrigada, professor. Ainda preciso de uma vela, mas não tenho ideia do que usar. Tenho certeza de que existe uma resposta. Deixe-me pensar. Obrigada, professor. Você tem sido de muita ajuda. Ora, por favor, é um prazer. E pode me chamar de Fran. Está com fome? Por favor, permita-me cozinhar para você em minha cabana no lago. Parece ótimo. Por aqui, Fran. Ok. É, ela ficou pensando em corações. Será que ela tá afim do professor, gente? Tô sabendo. Então nós temos que voltar até o Lago Sombrio. Ele vai vir junto com a gente. Então eu vou colocar aqui no mapa pra gente voltar pelo mapa que é mais rápido, tá? Então vamos lá. Já chegamos aqui, gente. Eu não sei se o professor Rinaldi já chegou, mas ela quer cozinhar, né? Que vexame, capítulo 9. Ué? O que vocês estão fazendo aqui? Olha, Hugo, é a forasteira. Ah, oi, o que estou fazendo aqui? Esta é minha casa. E é linda, não é, Hugo? Cara! Ah, sim, Sandra. Bem melhor que a nossa praia. Muito bem, forasteira de Náufraga. A comissária de bordo num piscar de olhos. Calma aí. Calma aí, pausa. Meu Deus. Sim, este lugar é o máximo. Adoro isso aqui. Talvez nunca saia daqui. E a sua cama é mais confortável que o chão. Aonde vocês podem me contar o que eu fiz para merecer isso? Gente, eu não acredito. É sério que todo mundo veio aqui para nossa ilha e tá cozinhando já. Descobriram a minha cabana. Será que tem alguém dentro da cabana? Deixa eu ver. Não, não tem ninguém dormindo. Mas vocês são muito folgados. Eles são folgados, eles são preguiçosos, porque ela conseguiu explorar tudo sozinha, gente. Se ela tivesse caído na ilha junto com o pessoal aqui, eles iam ser tudo preguiçoso e quem ia ter que ficar buscando comida para eles seriam a gente, né? Então, vocês já estão vendo. Tinha coqueiro lá, mas eles não querem subir porque acho que é muito alto e coisa e tal. É bem complicado, né, gente? Coitada da Cleude. O professor tá vindo conversar comigo. É, foi o senhor que contou para eles onde eu moro? É isso mesmo. Olha o jeito que anda, gente, que lento. Vem logo. Tá demorando muito, não quero conversar mais. Tá, já chegou. Calma, talvez precisemos da ajuda, de sua ajuda. Seja agradável. Mas talvez seja melhor não dizer nada a eles a respeito da jangada. Ela tá brava. Bem, desculpe-me, foi um dia cheio. O que eu quis dizer foi: quem está com fome? Estamos todos no mesmo barco aqui. E todo mundo merece uma segunda chance, pelo menos uma vez. Então tá, vou ter que cozinhar para todo mundo. Cara, que ótimo, né? Então vamos servir jantar ensopado de bagre. Todo mundo aqui enchendo meu saco, né? Não, eu acho que o Hobby realmente é um adolescente, gente, porque não tem interações românticas. As habilidades culinárias estão fervendo. Cleo de Nalva ganhou um ponto de habilidade em culinária e com ele aprendeu a preparar um novo prato. Que legal, gente. Então já tá pronto. Gente, vem comer, vai. Fiz um ensopado aqui. Ela vai comer também. Você tá com fome? Deixa eu baixar aqui, né, pra gente ver ela sentando e comendo. Bom, ela não tá com muita fome porque nós comemos a banana, né? Ai, gente, esse pessoal é muito folgado. E eu moraria aqui com certeza tranquilamente. Olha que delícia. Tem uma cachoeira de frente para sua casa, gente. Que maravilha, né? Pra ser muito tranquilo, muito gostoso. Olha o jeito que come, meu Deus. Meu Deus. E aqui está o Ayata pegando comida. Coisa fofa. Vou voltar lá com a Cleude, que o professor tá aqui de novo. Tá, agora sou eu que tenho que limpar, né? Eu que tenho que cuidar de todo mundo. Porque vocês são folgados. Então vamos limpar tudo. Onde que você vai lavar? Não sei onde ela vai lavar, né, gente? Ó, os pratos tudo aqui no chão. Sério mesmo, eu não sei onde ela vai. Ah, isso é limpar?
Não tem lugar. E o professor tá vindo conversar com a gente de novo. Eu estou a fim de estudar as ruínas da ilha. Voltarei em breve. Tá ok. Tchau. Deve deixar aqui com esse pessoal doido, né? Só espero que o Ayata não faça amizade com os outros sobreviventes. Ou faço eu. Ela tem que fazer amizade. E ela tá com ciúmes do Ayata, gente. Eu também ficaria. Então aqui nós temos que conversar com os sobreviventes para pegar uma amizade. Então aqui, Gilda, Robbie, Emília, Sandra e Hugo, em qualquer ordem para conhecê-los. Então eu tenho que conhecer todo mundo para conseguir esse objetivo. Então é isso, meus amores. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Foi mais um episódio muito legal e nós vimos o quanto esse pessoal é muito folgado. E agora nós temos que pegar amizade, gente. Uma loucura, né? Mas nós vamos continuar no episódio que vem, tá? Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Até amanhã. Tchau!